Diba? Os comentários. Comentário. Comentário. Os comentários. Comentário porque. Comentário. Os comentários. Comenta mesmo. Comentário aí. Os comentários. Comenta. Comenta aí. Comenta aí, meu povo. Os comentários. Comenta aí. Oh! Os comentários. Comenta aí. Comenta aí. Comenta aí. Para comentar. Os comentários. Comenta aí, ó. Olha. Deixa o like. Comentário. Comenta. Comenta aí. Oh! Comenta aí. Os comentários.